Olá pessoal, eu sou o professor Divan do curso EFEC, Eletricidade Força e Controle. O que é o curso Eletricidade Força e Controle? O curso de Eletricidade Força e Controle ele traz uma série de conteúdos. Essa série de conteúdos ela é estruturada em uma sequência que permite que você passe a ter uma visão do que seria aplicar o conceito técnico na prática. No nosso curso, ele fala principalmente de fundamentos básicos de comandos elétricos, como interpretação e leitura de diagrama elétrico, análise de circuito elétrico. Você também vai conseguir aprender não a decorar as chaves de partida, a sequência lógica de um comando já pré-definida, mas você vai aprender a desenvolver também comandos elétricos. E além disso, trazemos dentro do curso de comandos elétricos 1 toda a iniciação e os conceitos fundamentais das partidas eletrônicas, como os inversores de frequência, as soft start e outras formas de partida de motores. Além de todo esse conteúdo, a gente também traz para você conceitos práticos de ligação de motor, interpretação de motor. A gente fala dos motores trifásicos, as suas utilizações, as várias variações de motores trifásicos e motores monofásicos. Você vai aprender toda essa estrutura que envolve comandos elétricos. Além dessa primeira parte, você também vai ver toda a parte de iniciação à automação, com exemplos práticos, através de conteúdo simples e didático. Baseado em quê? Baseado em experiências práticas que a gente vive no dia a dia em campo. Além disso, em experiência adquirida em sala de aula, em função da percepção da necessidade de alguns alunos terem para poder absorver esses conhecimentos. Quero trazer para você justamente essa vantagem de você poder fazer o curso de comandos elétricos EFEC. Então é isso aí. Você pode estar vendo aqui no link que eu vou deixar para você uma das aulas do nosso curso. Se você tiver interesse, se você se identificar com essa forma de apresentar um conteúdo, então você clica no link, vai lá no nosso site e se inscreve na nossa plataforma de membro e faz o curso EFEC. Então é isso aí, muito obrigado pela atenção. A gente se encontra lá no curso de comando na plataforma EFEC.